Fala, rapazes, como é que vocês estão? Hoje eu queria trazer para vocês um deck com alguma carta de Blumburrow. E essa carta foi a que eu achei que seria com uma lista diferente. Esse deck não tá 100% ainda. Ele tem uma dificuldade aí contra decks muito agressivos e agora principalmente com o Krahk Klan, né, com o Toxic Analysis, esse deck fica praticamente inviável. Mas se tiver uma maneira de poder lidar com o Krahk Klan, o único que eu vi foi o Hydroblast. Não sei se de repente no main deck é algum counter, alguma coisa. Esse cara até consegue sobreviver, né? Mas tá, Gumo, que deck é esse? Eu queria botar uma carta que fosse de Bloomborough. A gente tem o Pawn Prophet, que é duas genéricas Simic. E ele é um sapo conselheiro. 1/1, quando entra em jogo, compra uma carta. Ele é um elfo visionary, só que sapo conselheiro. Qual é a vantagem dele? Deste sapinho conselheiro, com a bolinha ali. É que com ele ser conselheiro, você consegue fazer com o Persistent Petitioners poder virar ele. E além disso, ser um card grátis, né? Porque você baixa ele e você ainda mantém uma carta na mão. Então com esse bicho aqui, você vira ele pagando um, você faz o jogador alvo milar uma carta e vira quatro conselheiros. Você controla, ele mila 12 cartas. Então a ideia é milar o seu oponente. Às vezes você vai primeiro se milar, né, contra decks agressivos, para você poder terminar o The Bond no seu cemitério, para você poder segurar o jogo. Daí depois você vira 8 e mila 24, daí no passe do oponente. Daí depois no seu turno você vira para milar mais 24, né? Esse é o sonho. Mas com o Krahk Klan Xamã vai ser complicado. Eu não encontrei nada que fosse bom pro main deck. De repente, aquela verde que dá indestrutível pra criatura. Só que, como o deck abusa de cemitério pra gente poder se beneficiar do Gnawed the Bone ou Deep Analysis, Winding Way é uma carta excelente, né? Já que o deck tem pouca carta que ele não vai ser criatura para você poder encher a mão por pouca mana. Eu pensei também numa Malevolent Rumble. Tinha ali The Stampede antes. Mas eu cortei, que eu acho que vale mais a pena. Era um Malevolent Rumble e um Lead Stampede. Eu acho que dois Rumble é melhor, porque você bota no cemitério. E é isso. Então, a gente tem também a Mortuary Mire pra voltar um deles, né? Que se a gente, como a gente vai assimilando, a gente consegue encontrar. Contra Affinity, a gente tem no main deck o Masked Vandal, que é uma carta que pode exilar o terreno dele. Mas eu acho que realmente Krahk Klan seria um problema. Talvez até botar aqui quatro Hydro e talvez Fada Macabra não seja mais tão necessário. Esse Healer of the Glade eu pensei porque como tem o Winding Way. Mas se de repente botar o Gnawed the Bone. De repente 4 e 1 aqui. Não sei se Moment's Peace ou talvez a terceira Stutter. Eu acho que talvez Stutter é uma boa. E tirar esse Healer of the Glade assim. Acho que eu vou botar 4 Stutters. Tipo o Scattershot Archer. Contra deck de fada, se surgir, porque tá meio sumido. Contra a Monowhite também. Eu acho que assim. De repente você prefere botar mais uma Fada Macabra no lugar de alguma coisa. Eu acho que com 3. Ou eu boto esse cara aqui no main. E eu jogo com 2 aqui. Eu acho que. Cadê aqui que eu ia botar mais aqui? Eu ia colocar o quarto disso aqui, ó. Pronto. Acho que é o. Mexendo ao vivo. Esse deck aqui. Não sei se eu comentei, essa lista aqui foi enviada no grupo dos apoiadores do Bill pelo Lincoln. E foi, acho que foi o Lincoln, ou foi o Lincoln que me falou dessa carta aqui, do Pawn Prophet. Inclusive, abraço pro Lincoln, esse cara aí que só joga de Baleia Man. E era de um campeonato do Foguete. Também abraço aí pro Foguete e pro Bill. Tô falando de todo mundo. Abraço pra minha mãe, pra minha avó, pra minha tia. Então, enfim, essa lista alguém jogou no Foguete Champ. Eu acho que não vou fugir tanto aqui do. Eu acho que tem que ser três isso aqui, porque a ideia é fazer turno 1 algum bichinho desses, pra daí a gente já ter a possibilidade disso aqui. E eu tô me delongando aqui já demais, então vamos pras partidas. Mas lembrar, vocês aí que gostaram dessa edição de Blumborough, em agosto vocês concorrem a 50 kits de pré-lançamento desta edição. Para concorrer a cada R$ 100 em compras lá no Marketplace da Liga Magic, que está nos apoiando aí neste vídeo. E se vocês utilizarem o nosso código promocional alguma lá no final da compra, vai dobrar a chance de vocês ganhar os seus kits, tá bom? E também vai nos dar aquela moral. Então, se vocês comprarem
R$ 200 vai ser como se você tivesse comprado 400 e são quatro cuponzinhos. Como alguém comentou uma vez, e às vezes eu até lembrava, se você comprou 150, usando o nosso código, vai ser como se fosse 300. Então, teoricamente, triplicou. Beleza? Então, bora jogar agora com esse deck do sapinho. Vou apanhar um monte, mas esse deck é divertido. Certo? Eu vou equipar essa aqui. O ideal seria ter um dropzinho 1, pra daí fazer turno 2 o sapo. Aí turno 3, outro drop 1 e o Petitioners, pra daí você ter pelo menos 4 bichos, daí já vai milando o seu oponente. Ponte montanha e vai. Então tá. Deixa a ilha, vai. Eu não sei porque eu tô de headset, não tem nenhuma música. Não tem. Pelo menos pra mim aqui não tem nenhuma música. Goblin Granade, coisa, tá? Um sapinho. Ó. Por isso que eu mantive 3 isso aqui. Eu acho que é importante. Mas acho que 4 isso aqui não precisa, né? Tá, o oponente matou meu bicho com Endeavor Festivities. E passou, ele não tem nenhuma criatura. Cara, dá pra botar no topo o nosso sapinho. Dá pra fazer esse cara mais o automaton. Esse aqui acho que morre pra um raio, mas. Acho que eu tô de boa. Eu vou botar o sapinho no topo. Como a gente tem outros dois desse aqui, e a gente não tá sofrendo pressão, acho que dá pra fazer isso. Por que o negócio tá pra cima? É. Poderia ter feito esse bounce aqui também pra. Mas acho que eu quero achar logo ação. Porque eu tô meio flodado aqui. Se eu fizer Bushwalker, eu tomo 8. Não sei, né? Acho que eu bloco. E a gente ainda não vai milar 12. Ah, não, isso não faz muito sentido. Ok, esse foi um bom draw. Dá pra fazer esse aqui, Simic aqui e baixar o automaton. Okay. Morreu. Pensando, eu vou fazer isso aqui. Ele tem só uma na mão. Acho que eu tomo dois dessa vez. É que minha ideia era botar isso no cemitério pra voltar, né? Por isso que eu dei o bloco. Agora isso aqui eu não. Eu acho que eu vou tomar dois, porque agora eu quero achar quatro pra poder me milar pra poder começar a achar o Gnawed the Bone. Escolher criatura. Ok, achamos três. Mas eu tenho que botar esse cara no topo, porque a gente precisa dele, né? Queria ter colocado o sapinho, mas. Quando a gente não tem o Petitioners, tem que ser o Petitioners. E eu não vou bater porque a gente não ganha batendo. Dá pra baixar esse cara, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Só que aqui a gente. É, talvez não é tão ruim. Eu vou baixar ele. Posso baixar isso e isso? Eu acho que eu vou baixar na real isso aqui primeiro.
Tô com bastante vida, ainda dá pra. E daí a gente faz no próximo turno. Não acho que ele vai querer matar isso aqui. A não ser que ele tenha o negócio que dá um de dano em todas as criaturas, né? Entendi. Certo? Zero na mão. Eu posso dar double block aqui, só pra evitar de tomar 3. Eu perco um bichinho, mas. Ou eu tomo, porque eu preciso de 4 bichos aqui, né? Só que esse bicho aqui é complicado e. Ah, eu vou dar double block dessa vez. A gente tá sem ação aqui, eu preciso evitar esses 3 de dano. Ganha 3 aqui também. Ó, o sapinho é perfeito. Sapinho é perfeito! Meu Deus! Sapinho. Sapinho. Acho que eu só passo porque a gente consegue ganhar 3 de vida. Synthesizer. Se ele não revelar terreno, a gente consegue exilar o Synthesizer. Tá. Pode exilar também a token se precisar, mas acho que a Synthesizer é melhor de exilar, apesar de que ele pode revelar um raio. Com essa mana ele pode. Então, ele tem 42, então a gente vai se dar alvo. A gente achou um aqui e vai ganhar 18, pelo menos. Tem Deep Analysis. Só que se eu fizer esse aqui exilando aqui, eu vou perder uma criatura. Eu posso fazer esse Gnaw to the Bone. É, eu vou tirar o Synthesizer. Parece que eu perco um bicho. Pelo momento, é. Tipo, nó, a gente vai milar 12 e fazer um nó. Poderia talvez só ter ignorado, mas é que Synthesizer ali. Tá com 40, eu consigo. 1, 2, 3, 4, 5, 7, ainda não dá. Parece não. Tirar os enjoados, né? Esse aqui eu posso virar e, e me dar mais um. Agora a gente ganha 46. Acho que tá bom agora. Agora dá pra fazer de análise. Dá pra outro. Ok. Posso exilar isso aqui com o meu Mask de Vando, mas eu. É.
Pronto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Milo 24. No meu turno, Milo mais 24. Vai. Se ele fizer Bushwalker, a gente toma 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. É isso. Esse é o sonho. Estamos vivendo o sonho aqui, mas. E eu não preciso ter que virar esse bicho pra ativar virando 4, né? Então. Eu posso só ter um na mesa. Se eu tiver 12, com ele mais 11, eu consigo virar os 12 e milar o oponente. Esse. O tanto que é. Até porque só tem 3. Então tá. Isso aqui é Shapeshifter Changeling, né? Então ele é todo tipo de criatura. Tem três. Milamos o deck inteiro dele, a gente só passa. E é assim que esse deck ganha. O oponente provavelmente vai botar Relíquia, Pyroblast. Vai botar isso aqui. Eu não sei se Hydroblast, porque o Hydroblast, esse aqui, como eu comentei no início do vídeo, é mais pro Crack Clan, certo? E a gente vai trocar um por um, a gente. Eu acho que a Stutter é melhor para isso. Para ela anular uma coisa e ainda bloquear. Ele vai ter que gastar o burn aqui igual, mas tipo, aqui eu vou anular o burn que vai matar o meu. Não sei. Porque o que me incomodaria mais é Relíquia. Space. Eu vou tirar dois Masked Vandal, porque eu acho que o Masked Vandal vai ser só pra tirar land que vai ser interessante. O Masked Vandal é pra Affinity. Petitionistas tem 10 dele. 10 tá um bom número. Se quiser dá pra cortar um ou outro, mas. É, o Deep Analysis acho que eu vou tirar, porque. E um desse. Eu acho que Hydro, apesar de. Ah, mas é mono red. O Hydro tá. É, tipo, tá com. É a bala que tá com o nomezinho ali, ó. Crack Clan Xamã. É uma criatura que mata a gente do nada, né? A gente tem isso aqui contra o Burn. Posso estar errado, né? Keep. Aqui é. Certo? No nosso Changeling. É, eu poderia ter feito a lente virada, mas eu tenho que ter bicho no cemitério pra fazer isso aqui funcionar, né? Então não é tão fácil de exilar isso aqui. Se, por exemplo, eu tivesse uma floresta na mão, eu bloquearia aqui, porque eu acho que ele tá zicado pra poder exilar isso aqui. Também é arriscado, né? Na real, o que eu acho que eu devia ter feito é essa land, porque eu poderia de agora bloquear. Ele tinha. Comprou a land também, então. E eu não sei se isso aqui ganha o jogo. Floresta, não vou recusar. A gente vai exilar o Changeling. O sapinho é good. Só que land ele. Daqui a pouco ele deve estar floodado, então não vai adiantar muito. Tá bom. Malevolent Rumble. Sapo. E milamo o Not the Bone. Perfeito. Cara, eu tô. Claro que.
O oponente tá dando um pouco de azar, mas eu tô sentindo uma sinergiazinha nesse deck. Pô, isso aqui, tu revela o Máscara de Vandal, daí vai ter criatura no cemitério que tu exila o Máscara de Vandal. Perde uma criatura pro Gnawl to the Bone, mas... Palmo 3. Eu tô flodando. Cara, quantos terrenos aí nesse deck? Ah, nesse aqui. Terrenos aí. 17 eu tô... Aqui é um modo de challenge que eu joguei hoje cedo. 18º. Tá bom, de 90. É isso, ó. Eu não quero sacrificar isso, então eu vou fazer a Land em pé, já que eu tô floodado. Caso ele faça com o Dota Bushwalker, eu preciso usar pra bloquear. Como eu falei, a gente não vai dar 20 de dano nele. Só tem 3 criaturas. Double Block ele vai dar raio aqui, daí eu perco tudo, né? São 3. Será que eu preciso ganhar 9 aqui? Esse, capaz de não ter mana verde suficiente pra fazer duas vezes. Pyroblast? Vai. Eu vou Mime lá. Eu milei mais um Petioner. Talvez o certo aqui era baixar esse e sacrificar. Na real, é aqui eu acho que eu devia ter feito isso. E daqui a pouco eu vou morrer com isso aqui na mão, tá ligado? Na mão, no cemitério, na mão. Isso aqui eu bloco e se ele não estourar, eu... Eita. Lá vem o Bush. É, talvez o Hydro pro Bush. Eu esqueci do Bushwalker. O Hydro pro Bushwalker talvez seja interessante. Mas acho que... 2 Hydroblast. Não precisa de 4 Hydroblasts. Mas tem a Stutter também. Tá. Posso dar double block aqui na real. Quem é mais perigoso? Esse cara que vai ficar maior ou esse aqui? Esse aqui foi um erro, eu devia ter feito essa land. Cinco de vida é perigoso. Ótimo draw. Não vou anular Voldari porque ele pode ter Dei Raio e também não é uma carta que eu acho que... Agora se ele der raio aqui eu vou anular. Posso dar double block aqui. Acho que eu vou matar um bichinho e deixar a fada ali. 6, ainda não. Oh, bom draw. Ainda tem 3 manas certinho pra cá. Tá indo! Tá indo! Tá indo! Tá longe, mas tá indo. Fiz o do cemitério também antes de fazer o da mão, porque senão ele pode ter uma relíquia, né? Se eu tivesse com dois no cemitério agora seria um problema se ele baixar do nada uma relíquia.
Se eu tiver bastante vida, eu acho que eu só vou procurar food. Passou? É. Nossa. Bom draw. Essa carta é muito boa. Criatura. 3, tá. Perfeito. Alright. Os... dois, três. Tem agora mais uma fada também pra isso aqui. Ok. Montanha. Três na mão. Posso bloquear nele e no Eldrazi Spawn só pra matar esse carinha. Esse cara é perigoso, então pra dar double block aqui, se ele... Ele vai ter que dar uma galvânica nesse cara. Tipo, o token de Eldrazi do Rumble ajudando. Perfeito. Tô virando um deck gente. Será que eu bato um aqui? Começar a bater? Se tiver Bushwalker e raio, eu vou me arrepender tanto que o Dota Bushwalker e raio. Bem que ele não consegue rolar só com raio, né? Ok, eu menti, eu vou bater. Toma 6. Só se ele tivesse Eletricity, mas os decks desse Monohead não usa Eletricity, usa só o. Ah, aquela que é feitiço que dá um de dano. Tá. Mas eu tenho muita mana, eu não vou estourar no passe, eu tenho bastante vida também, eu não quero. Não preciso estourar isso aqui no passe. E não vou poder virar porque eu não tenho 4. Isso aqui não é advisor, né? Senão não teria batido com ela. Não vou milar também porque eu não quero me tapar. Bye bye. Mega Drão! 2, tá bom, tá bom. Tem duas, não, eu posso baixar dando alvo aqui pra forçar ele a ter que descartar. Ou tirar land, mas ele já tá com bastante land. Vou fazer isso aqui começar a ganhar, né? Tá na hora. Tá na hora. Tem duas, eu bato. Esse aqui. Porque assim, de repente, os entes começam a comer gentinha, né? Comer gentinha. Parecendo os anéis, o ente lá pisando no Goblin. A cena não sai da minha cabeça que é a pata dele chega pisando, esmagando o Goblin. Meio. Tomei mais um. Tipo, no G1 eu acho que ele cometeu um erro de equipar a mão mais ou menos. Lenta. Mas no G2 eu acho que ele não errou nada. Se alguém diga, nossa, o cara. Pera, na real. É, 12, 12. Acho que tem que ser em mim primeiro dessa vez. Tem só uma montanha. Ele pode ter Fire Blast, mas aqui eu acho que eu vou estourar a Food. Será que ele tem dois Fire Blast? Galvanic ele só vai dar dois. Ah, é. Tá, ele tá com quatro. Se eu bater com tudo.
Vai tomar um só. Mas é isso, eu vou bater com os dois entes. Posso ele ter que dar uns blocos. Vou passar, eu nem vou fazer o Vandal. Tem os quatro aqui, eu vou ter mana aberta pra isso e isso. O Golden agora não vai fazer muita diferença. A gente tem Moment's Peace também. Isso a gente anula. Tenta pelo menos. Se ele tivesse Electric, ainda assim a gente tem Auto Stutter. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. E o Fire Blast. Tá. Eu ia dizer que eu tenho Moment's Peace, né? Mas. Usei a Stutter pra poder facilitar. Posso fazer o Nodal Bomb. Pô, não quero gastar isso ainda porque posso ganhar mais vida ainda, né? Então, às vezes, gastar aqui, ah, alguma mais 28 de vida, como é que tu vai perder com 28? Cara, esse Mono Red consegue te dar 28 de vida. Bushwhacker, Bushwhacker. Aqui, tipo, bate 3, 6, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Então, tipo, não subestimem o Mono Red. Já apanhei muito pensando, ah, tô com 18 de vida. Cara, Kudota, Kudota, Bushwhacker, Bushwhacker. Acabou. Só nisso já. Tá. Essa lenda. Ah, tem isso aqui. Só que vai ser. Mana virada vai. Vou buscar uma mana virada vai. Quero ver se o deck consegue sobreviver a isso. Não, certo. Não façam isso caso, crianças. Mas, tipo, é uma mão que dá pra jogar se eu não sei do que meu oponente tá jogando. O ruim é que talvez essa lenda não me ajuda nesse caso. Mas a gente tem tudo que a gente precisa, né? Aí no turno 3 a gente vai fazer isso. Porém, a gente sumiu. Tudo bem. Mas aquela mão ali não era ideal. Era só um teste. Sei lá, se ele tivesse de Jeskai e Ephemerate. Talvez. Isso aqui já tá um pouco melhor, porque a gente tem. É, o problema é que essa. Se fosse a ilha, dava, né? Porque a gente vai ter que buscar além de virada. É, eu vou. Okay. Planície de Bumborough. Parece aqueles filmes Vida de Inseto, Formiguinha Z, né? Que é a visãozinha da formiguinha. Tá? Vai lá. A gente vai buscar a nossa Tropical Island virada. Agressivo, voltando a Clue. É. Se fosse a lane de artefato, poderia pensar em fazer turno 2 isso aqui. Ciclava isso, buscava a floresta, aí destruía, exilando, né, o Ente. Mas acho que seria muita ganância ficar sem mana azul, né, neste deck. A gente deve estar pensando que a gente está de Fog. Mais ou menos isso, né? A gente vai ganhar do jeito que o Fog ganha, Milano. Se fosse além de artefato, talvez valia mais a pena para ele voltar além de, né? Artefato, se fosse, do que a Clue, né? Aquele. Quatro na mão.
não vale a pena fazer isso, porque senão a gente vai ter que descartar. Vamos baixar um por um, porque 4 deve ser uns 2 raio, um raio, uma Galvanic. O Galvanic, beleza, ele não mata ainda. Na real, ele deve ter lane de artefato, só que não veio, né? Acontece isso. O jogador de Boros sabe como às vezes os decks é. O deck trai. Contra Gorila Xamã, vem todos os lands de artefato. Contra. E os lands não indestrutíveis ainda, né? Contra deck tu precisa da Galvanic, vem essas aí. Contra Burn, vem as lands de artefato. Aqui tem a habilidade de virar uma criatura desvirada que você controla para dar flying. No Legacy, tinha um deck que era uma criatura lendária vermelha que ela é anão. E toda vez que um anão for virado, cria um tesouro. Então daí tu fica dando tap nele só pra ficar criando tesouro. Né? Interessante isso aqui que se tiver contra um herói, que tu pode virar ele pra não se forçar a bloquear o. Aquele bichinho que eu, quando ataca, briga, provoca, né? Contra Fractious também, na real. Pode ficar virando todos os seus bichos. Meu Deus, tem alguém na porta aí. Contra Fractious pode ficar virando todas as suas criaturas pra não ter o provoke, né? Isso garante que tu não perca a tua criatura, pelo menos. É, ele tem um aqui, mas ele já tá com 1 milhão de mana. Além de Bloomburrow. Poderia fazer esse Winding Way pra terreno, mas. Ai, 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 ai. Se fizer pra terreno e vir uns dois Land in Pair, eu consigo fazer já o Persistent Petitioners. Talvez é uma boa. É, talvez é uma boa, vai. Pode pifar. O quê? Pera. Tá bugado isso aqui. Eu sei que me beneficiou, mas tá bugado. Isso aqui não é um terreno. O Morto reconhecendo. Se eu tivesse escolhido criatura, eu teria pego 3. Se eu não fazer isso aqui, tirar a land dele, é meio merda, mas. Ou é isso ou fazer isso, então. Pelo menos eu tiro uma land dele. Galvanic fica mais fraca. E agora, eu baixo isso aqui? Eu acho que eu não vou baixar isso aqui, eu acho que não é honesto. Só que tudo bem que se eu quisesse ganhar vida, eu ia estar com ele na mão. Contra o Burn, por exemplo, eu preciso. Se tiver alguém que aí entenda que de repente. Ah, não, isso aqui pega porque, como ele é todo tipo de criatura, mas não. Criatura não quer dizer que é. Do tipo terreno, né? Será que ele é terreno? Não, né? Será que Chosen Type? É, ou é bug, ou tem alguma coisa que eu acabei de aprender. Se der pra buscar isso aqui com um Winding Way. Tá. Aparentemente não viu minha mensagem ainda. É, agora tá a parte boa do Sky Fisher, volta a Synthesizer. Ou se ele quiser, ele volta o Wake Royal Spring, já que ele quer deixar às vezes mana aberta.
É, vai perder um Karlsruhe Fischer, mas tudo bem. Bate 2, eu tomo. Próximo turno. Não vai bater? Tá com medo do quê? Ai. Me bati aqui. Talvez foi misclick, porque às vezes você vai clicar pra atacar e. 1, 2, 3. Próximo turno. É, deve ter sido misclick ali. É, na real, que isso aqui vai ser relevante. Eu queria estar com isso aqui no cemitério. Eu queria isso no cemitério. Pior que o Windmill pra land pra ganhar mais vida, isso aqui às vezes dá pra fazer, né? Quando não pifa divino na tua mão. Acho que eu vou fazer isso. Na real, eu poderia ter baixado ele. Eu vou baixar, foda-se. É, por 1 mana, e 1 mana me milava 1. E teria os 4 pra milar mais 12, né? Aqui eu tô milando uma carta a menos. Era pra eu estar com 9. Mas na real, agora eu tô confuso. Se eu baixo isso aqui? Será que eu vou estar roubando se eu baixar isso aqui? Eu não acho que isso aqui deve estar milando. Kraken chamando. Chegou! Tudo bem que aqui não tem o negócio Death Touch Lifelink lá, mas ele pode sacrificar 3 aqui, ó. Já tá bom demais, né? Ele tá indo pro. Se ele falar ok, eu. Perder isso aqui, eu não vou conseguir me milar. Tipo, ele parece que deu ok, mas como. Teoricamente eu tô jogando contra um oponente que eu acredito que esqueceu de apertar o control. Se fosse uma liga, eu ia só falar ok, porque seria melhor. Mas o certo seria, tipo, fazer isso aqui, né? O certo seria se o meu oponente estaria com 3 triggers. 3 triggers, triggers, tristes. Tá, ele só aceitou. Só pra um? Então tá. Ainda fiz isso aqui pra dar a possibilidade dele ativar de novo. Porque eu imaginei que ele ia fazer pra 3, não, certo seria, eu acho. Vai pra 3, limpa minha mesa. Perde isso aqui, bate 4. Era pra eu estar com 9, eu iria 5. Não é uma carta que se vê todo dia. Tá bom. Quando isso aqui lançou na época. Eu achei a coisa mais da hora. Eu pensei, pô, vou montar um deck com isso aqui, que da hora. 2-2 e já não sei. Ganhar 18 aqui. É, talvez ele não quis realmente estourar. É que, tipo, esses três bichos aqui. Ah, ele matou um, tá. Mas por isso que ele não quis. Se ele desse. Como é que o cara reclama pra matar só. Só isso aqui. Não vale a pena. Deep Analysis. Fez o Winding Way primeiro. Ele não vai ter relíquia no main deck, eu acho. Para a criatura. Triste. Vamos usar um Synthesizer dele. É, vou usar um Synthesizer e vou baixar o. Nurse. Rezar para que não venha um raio, né?
Decisor. Glinthrock, ok. Acho que eu vou baixar o Automaton, porque se ele matar os dois. Tô meio lascado, né? Deixa assim. É uma mana que eu perco, mas eu posso também. Tem que é melhor, melhor. 12, né? E ele ser um 3 é interessante, né? Que ele consegue parar esse aqui. E se ele baixar outro crack? Opa. Ah, o top 32 do challenge. Por isso que tava aberto, eu só tava tentando esperar acabar logo. Challenge Modern. Tava de Nadu. Será que é divertido? Roubado, mas é divertido. Era pra eu estar com 20, né? Porque teve ataque que ele esqueceu. Ou que ele deu esse clique. Founder Helix. Em mim. Ok. A cartinha é legal. Ai, droga, apertei. Ficou tanto no turno desde que eu fiquei. Tá, beleza, ok. Era pra ter milado 12 dele. Meio misclick agora. Se eu fizer o Mask de Vandal, tomo 4. Ele tem duas na mão. É capaz de eu morrer por causa disso aqui, né? E tirar isso aí. Fazer o Rumble. Mais 4. Eu não ia me milar porque senão eu ia ficar com pouca carta no deck, né? Mas a minha ideia era milar ele. E ele pode ter, sei lá, um Bojuka aleatório no deck. Então. Ele era pra estar com. Era pra estar com 9 por causa do ataque dele e ele era pra estar com 24 cartas. Que seria letal agora, né? Mila 12 no meu turno 12. Droga. Contra o que será que ele quer usar esse bichinho, tipo. E por mais que eu ache ele daorinha, mas ele não é muito bom, né, infelizmente. Será que tem algum deck que. Que bom que eu não fiz o Mask de Vanda, porque eu acho que tirar esse aqui é muito melhor. Muito melhor. Eu não vou poder bloquear. Que nem eu falei antes, né? Ah, bloqueei aqui, só que agora. Eu quase pensei em bloqueando. Imagina se ele fizesse isso depois, ele teria matado meu bicho. Ele consegue matar duas coisas, só que fica aqui e um bicho. Quer matar meu Changel. É, vou milar 12 dele. Que eu tomo uma porrada do ataque, mas a gente tem o Note the Bone. Vai ter uma carta a mais agora. Ainda consigo dar um block, sacrifico. A não ser que ele queira matar antes, mas aí a gente faz isso aqui com a mana dele. Era pra ele estar com 10 cartas no deck, era tipo, nosso turno ativa, passa. Se ele tivesse uma Lembas na mesa, será que ele ainda se salvava?
É que ele ficou fazendo tanta coisa no ano passado que eu achei que tava na minha empresa, mas eu já tava na Indie, daí eu apertei o OK de idiota. Eu não deixo marcada a main step, a segunda main step do main phase, na verdade, do oponente, porque geralmente é mais prático já ir pra cá, né? Que senão tem que ficar dando vários F2. What do I mean? Tá, agora a gente tem que exilar isso aqui. Que é importante. Tá um profeta. Um, dois, três, quatro, cinco. Consigo milar 13. Paga um aqui, mila um e mais 12. Talvez eu não devesse ter baixado esse aqui. Na real, ele pode voar, né? Então o Krakan não mata ele. Porque se ele fizer outro artefato, Krakan, pra 3, ele limpa esse board. Milo 13, ele vai a 7. Eu vou ter que fazer esses dois, comprar mais um bicho, daí de repente milar 12. É possível. Não é tão difícil. Vai voltar o Synthesizer. Tá, achou Glinthrock. Não sei se ele já fez Land, né? Porque daí se ele achar Krakan, Land artefato, Synthesizer, ele consegue sacrificar 3. É, não. Ele tá comprando bastante carta, vai fazer Synthesizer, eu acho que eu, com 13 daqui a pouco é suficiente. Só se ele tá cavando um Rally the Peasants ou aquela mana vermelho, descarta cartas aleatórias da mão e dá mais X mais 0 pra todas as criaturas, né? Tá com 18 cartas no deck, eu vou milar 13. GG. Essa é tudo virar. Não, um Bunny que pode ter Fire Blast pra matar aqui, mas ainda assim a gente tem esse outro. Dá pra agora bloquear tranquilo, porque se ele não tivesse baixado a land, eu acho que eu tomaria, porque ele bate o seu bloqueio, os 2-2 no meu 1/3. Ele faz um Krakan pra 1, limpava o meu board. Dito isso, vou tomar. Foda-se. Eu não vou arriscar perder esse jogo por causa disso. Vai que. Se você tivesse, remove o macaco e dá mais um, mais zero pra todo mundo, só que daí ainda assim não daria. Esse um eu poderia ter mimilado, na real, porque daí eu podia achar um Knout of the Bone e outro Deep Analysis. Mila 12 e no meu turno igual. Poderia olhar o deck. Tinha outro munitions. Na dúvida, eu vou baixar isso aqui. E esse cara aqui. Tem dois Krakan. A gente milou um Krakan, deu sorte. Se tem outro. Tá, dois no main e provavelmente mais um no side.
Tem munitions. Stutter é complicado. Stutter não é ruim, mas tem bastante galvanic, né? Assim, peraí. Droga. Na minha cabeça tinha 61, mas é as duas fadas. Ah, 63, não dá nada. Deck com 17 lands. Aê, tá bom. Perfeito. 17 lands, ó. Tem mais 3 lands. 12 que a gente vai ciclar aqui. Perfeito. Só falta comprar o bagulho que. O bicho que exila artefato. Não veio. Mas tudo bem. A gente virada vai. Próximo turno é Petitioners, ele mata. Baixa. Land, a Bounce e outro Petitioners, ele mata. A gente faz Land, Winding Way. E aí a gente desenvolve. E nada? Nada? Glint. Essa é uma das melhores sensações. Synthesizer revelando Glint ou Core Skyfisher, daí tu já baixa de novo e daí volta pra mão. E se achar aqui um raio mesmo, daí ganhou na loteria. Ele baixou land antes, né? Então é bom fazer depois a land, porque nem aconteceu aqui, ó. Não vai poder baixar mais essa planície. Só se ele quer muito dar um raio aqui, daí. Hein? O plano agora muda um pouco. É, acho que sim. Fazer isso aqui. Eu não quero um Krarklan na mesa. Mesmo que ele só tenha um artefato. É, talvez eu podia ter feito a Bounce. Não era tão desesperador assim. Não sei aquele do nada de high-high. Mas eu tenho Winding Way. Esse deck consegue recuperar o gás, né? Quero tirar esse synthesizer ou. Eu sei, eu. É que tá cedo do jogo, eu acho que. Ele não tem tanto artefato ainda, o Krarklan pode não ser tanto perigoso. O raio eu ignoro. Ah! Droga. É que também, tipo, guarda pro Krarklan, ele começa a desenvolver a mesa aqui e fazer o Ololo não é bom também. A gente tem quatro dele, então tá. Assusta. É ruim porque mila nisso, né? No jogo passado, os dois de vida dele não fez diferença. O nosso 12 teria feito diferença. A gente esqueceu de milar. Eu dei misclick de passar o turno. Milar todos os Hydroblast. Ah, até que veio bom. Esse vai ficar na minha mão até esses dois sumirem. O lado bom aqui é que ele fica se o Krarklan vier.
do nada a cachorrada na rua resolve. Passa alguém na rua. Eu não posso dar F6 porque. Caso eu precise da Fly pra isso aqui, né? Como o oponente não é tão agressivo, acho que eu não preciso ficar mimilando pra fazer isso aqui. A não ser que ele tivesse um board muito doido, né? Sei lá, também com o Dota Rebirth aqui. Então, não sei se vai com o Dota nesse. Tem versões mais agressivas que vão, né? Mas daí sim eu mimilaria. Como ele tem 46 e ele compra bastante carta, talvez fazer 3 vezes nele já é o suficiente. Tormod, tá? Não usa relíquia? Relíquia não pode usar melhor. Talvez a relíquia tá cara no mall. Ou talvez ele precise de Tormod pra fazer o mais rápido possível contra. Contra os Mono Blue, que estão em alta agora. Acho que talvez ele não tenha relíquia, porque o Tormod. O Tormod não tem muita vantagem. Ele nem usa cemitério. Tá, ele tem só 3 na mão. 4, na verdade, com isso aqui, né? Alguém? 2 na mão. Ele sacrificou. Sacrificou a Clue? É. Bom draw. Próximo turno dá pra baixar o Ant. Não quero baixar esse aqui porque é perigoso se a gente ficar sem nenhum. A gente não vai ganhar muita vida. Pegar zero. Ele não tem tanta carta na mão. Talvez esse primeiro me mire, mas ele vai exilar. Depende do que ele fizer. Uma outra land, tá? Eu tomo 4. Duas na mão. Duas Galvanic? A gente tá safe, né? Com duas Galvanic ainda. Não sei se eu vou baixar esse aqui, não. Vou ficar todo tapado. Milar 12 e buscar uma land. 12 no meu turno mais 12. Eu tô ainda. Ele tem isso aqui na real. Pra evitar que eu ganhe qualquer vida. Vou a 6. Se ele tiver 2 raios, tem um hidro. É, mas eu tenho que fazer isso, né? Eu tenho que mimilar. Fazer o Not the Bone. Ele vai exilar. Aí eu faço no meu turno. Mimilo de novo mais 12 e faço. É, não é muito. Não sei se vai dar muito certo, né? Ah, perfeito. Tem esse do Grave aqui. Se eu faço isso aqui, eles ilesem, né? Então não faz jeito. Ok. Eu vou ganhar.
Acho que eu não vou estourar isso aqui, porque se ele tiver dois raios eu morro. Eu prefiro deixar o Hydro aberto. Próximo turno a gente mila 12 e faz a mesma coisa. Quero comprar uma carta. Né? O que é Zilu? Doze de vida. Isso eu não tinha nem. Eu era capaz de não ter achado nada. Isso que eu vou fazer agora. E passar, porque se ele comprar um crack, eu tenho que anular. 20 de vida! Ah, tá bom. Seria melhor se tivesse mais uma maninha aberta, que daí dava pra fazer de novo, mas. É, talvez eu não deveria ter buscado com. Tipo, eu ganhei 2 de vida aqui. Mas talvez era bom ter 3 manas pra poder recapitular novamente. Acho que assim tá bom. Se eles ir lá, eu acho que eu baixo o Ent, eu já vou ter 6. Tormod de novo, tá? Eu poderia ter feito de novo, né? Teria ganhado. Não, esse. Isso não. Isso não. Ele tá com 43. Eu milo 12, 24. Vou tomar 5. Teria pra baixar isso, mas não vale a pena fazer outro desses. Infelizmente vai ser isso. Crack, clame, quebra, mas. A tag dele seria crack. Arar, que crão. Tamo dois. Tiro 12. Na real tem uma solução. Eu tenho 20 cartas no deck. Eu posso ativo, ele estoura. Em resposta disso resolver, eu milo mais 12 minha. Isso na pilha. Vendo a 8 cartas no deck, mas é porque eu acho que é necessário achar um. Um de hipnose, será que ainda tem? Achei um de hipnose, perfeito. 9 criaturas. Vou baixar esse cara, não vou. Perfeito. Podia ter feito isso com um enjoado e milado ele um, né? É, facinho. Talvez exilar a land dele pra ele. Pra clã dele ficar pior.
Além de preto ainda não veio, então eu vou guardar isso aqui. Tá, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. No passo eu consigo milar 12, 13, 14, 15. É. 15, 30. Ele tem que achar Crack Clan, 2 land de artefato. Duas cartas de artefato, no caso. Minha equipe, eu vou fazer Scry com isso aqui. Ele não tem como dar dois Breath Weapon. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Eu vou dar Scry, acho que Scry é mais importante aqui. Topo. Assim a gente garante que não perde pra um crack. Agora passa. Eu milo 13, porque eu consigo pagar 1, e o Hydro e GG. Ele tem que fazer 3 cards seguidos, mas ele tem que ter as lands de artefato, ou carta de artefato, sei lá, Ícaro seguido de Ícaro, crack. Aí a gente anula com. Eu vou milar na real. Essa aqui em pé pra bloquear se precisar. Sei que eu tô milando um a menos assim, mas. Eu não quero bloquear com o meu outro persistente. Tudo bem que eu só tenho mais um na mesa, né? Ah, não, eu tenho. Tá, eu tenho outro. Então tá de boa. Eu não tinha. Não tava vendo esse aqui. Então tá. Pronto. Tava em cima do. Tá, eu me lembrei mais. Então tá tudo certo. A mana contadinha pro Hydroblast. Hydroblast pra Crack Clan. Ah. Agora que eu me toquei. Tá, supondo que ele tivesse matado. Na minha. Cara, jogando no físico, se um oponente faz Galvânica no meu bicho 1/3, eu só boto meus bichos no cemitério e eu nem. Na minha cabeça, Galvânica é 1 mana 4 de dano. Tá. Mas mesmo que ele tivesse, ó. Aqui eu teria dado o Hydro, né? Se não tivesse mais nenhum. Supondo que eu. Eu devia ter dado o Hydro pra mostrar pro oponente que não fez diferença nenhuma. Já vou fazer aqui. Eu tinha o Hydro, mas. Eu devia ter feito pra mostrar pro oponente que não fez diferença. Ia ser. Ia ser o sapinho ainda. Ia ser o sapinho. Mas enfim, cara, esse deck não é muito forte, mas ele é bem divertido. Ele até consegue ser grind. A gente conseguiu ali com essa carta aqui, principalmente, né? Wild Whale. Não sei se 4, Malevolent Rumble. O Vandal brilhou bastante aí. A gente pôde fazer exilar o Makeshift Munitions. Contra Affinity, que o Crack é o maior problema. Crack com aquela Toxin. Talvez tu ir atrasando ele, destruindo as lands. Mas Affinity é complicado. Para esse deck aqui, eu acho que tu não vai ter muita chance. Mas é isso. Espero que vocês tenham gostado, se divertido. Se vocês gostaram, deixe seu joinha, seu like, aquelas coisas que a gente sempre fala no final do vídeo. Dá uma olhadinha lá na liga para nos dar aquela moral. E aproveite o nosso código para duplicar a chance de vocês ganharem aí. Com 50 kits, né? Que vocês vão ganhar os cupomzinhos. Cada R$ 100 e compras lá no Marketplace. Nos dá essa força aí. E eu vou ficando por aqui. Um grande abraço e falou!
E me digam aí o que vocês acharam desse deck doido. Simic Mew, muito louco. Um abraço.